Eu acho que você merece isso. Não tem que explicar nada, tem que dar satisfação a ninguém. Eu dou um grau de acordo com a eficiência do cara. Não tenho prazo para dar aula. Não é por tempo. Que tempo? Tempo é coisa de colégio, não tem. Muda de classe depois de tantos anos. A melhor é um cara genial, um cara inteligente, cresce mais do que o outro, vai ficar aparelhado com outro, que o outro não cresce. Vocês têm competência para ter esse grau até mais, se eu quiser dar. Não dou mais, porque esse grau para mim também é a mesma coisa. O grau é você quem faz o grau. Qual é o meu grau? Essas porcarias estão pintadas aqui. Eu no Rio sou faixa azul. Tem grau nenhum. Daí. Por que não me critica? Grau não vale nada. Isso é uma orientação que eu tenho para ver o uso. Acho que você merece, porque você está dando ótimas aulas, bom professor, merece. Grau é de professor, é de lutador. Lutador não tem grau, tem tempo. Eu já fui o maior lutador do mundo, hoje não sou. Não, e daí? Não tem mais grau de Então, os lutador. graus da faixa são de técnica. É, mas minha faixa é de professor de jiu-jitsu.